Rio Shopcar está agora em Moema, na sua Paulivel, Avenida Ibirapuera 2332, fone 240-2211. Plantão Shopcar, sábado e domingo, das 9 às 18 horas, esperando você. Ao meu lado, Nicola. Tudo bom, Niki? Tudo bem, Keila. Legal. Quantas ofertas da Paulivel? Para esse final de semana, 5 ofertas. 5, injetando na sua telinha. Simbora, Flash. A primeira é o top de linha Versalles modelo guia. Partindo de quanto, Nicola? 1 bilhão 229 milhões de cruzeiros. A partir de 1 bilhão 229 milhões de cruzeiros. Segunda oferta está logo atrás da gente. Trata-se do carro jovem Be Happy, Be Hobby. Escort Hobby 93. Partindo de quanto? A partir de 489 milhões de cruzeiros. A partir de 489 milhões de cruzeiros. Terceira oferta, o segundo carro mais vendido no ranking nacional e, quiçá, será o primeiro, né, Nicola? Exatamente, Keila. O Escort L a partir de 629 milhões de cruzeiros. Escort L 93 a partir de 629 milhões de cruzeiros. Quarta super oferta é um carro sensacional. Escort XR3 93 2.0. Injeção eletrônica, freio a disco nas quatro rodas, teto solar. Bárbaro esse carro, estou gamadíssimo na cor vermelho. Performance. Partindo de quanto, Nicola? A partir de 1 bilhão e 99 milhões de cruzeiros. A partir de 1 bilhão e 99 milhões. E a quinta oferta do Nicola aqui da Paulivel é um utilitário. É um carro que eu diria que é legal a Pampa, né? A Pampa a partir de 469 milhões de cruzeiros. Pampa L a partir de 469 milhões de cruzeiros. Isso tudo muito mais se encontra com o meu amigo Nicola aqui na Paulivel. Ele aceita chequinho pré e financiamento próprio. Procura o Nicola na Paulivel quando você pensar em Ford 0 km. Agora, eu vou mostrar para você alguns usados sensacionais. Vem aqui, Flash. E esse é o pátio de usados da Paulivel, com meu amigo Carlos Alberto Valone. Cacá, tudo bom, Cacá? Bem, Keila, graças a Deus. São 5 ofertas escolhidas a dedo para você. Simbora, Flash. Primeira oferta, Cacá, qual que é? É um Kadett SL com IFI 92 azul, super novo, de 580 por 560 milhões. 560 milhões, Kadett SL EFI, injeção eletrônica para você. Na sequência, tem um carro para toda a sua família. Qual que é, Cacá? É uma Quantum CL Supernova 90 verde por 540 por 510 milhões. De 540 por 510 milhões de cruzeiros. Esse carro me lembra aquela cidade da Itália, Verona, terra de Romeu e Julieta. Você lembra do Deus dos Namorados. Ainda tem tempo. Que Verona que é? É um Verona GLX 90 vermelho, super novo, de 470 milhões por 450 milhões. 450 milhões. Tem muito mais ofertas para você aqui na Paulivel. E o Cacá reservou mais uma oferta sensacional. É um seminovo, um Versalles Guia. É um Versalles Guia, super novo, completo, 92, dourado, por 950 por 920 milhões. 920 milhões de cruzeiros. E a quinta super oferta aqui da Paulivel é um Escort XR3 91 Fórmula Azul Metálico, lindo de viver, como diria minha amiga Hebe Camargo. Qual é o preço dele, Cacá? Esse carro é completão, Keila, por... Preço dele está girando em torno de quanto? Hoje vai de 670 por 650 milhões. 650 milhões de cruzeiros. Isso tudo e muito mais você vai encontrar aqui com meu amigo Cacá e todo o departamento de usados da Paulivel. Anota o endereço: Avenida Ibirapuera 2332, aqui em Moema. Fone 240-2211. Plantão Shopcar Paulivel, sábado e domingo, das 9 às 18 horas. Vem aqui.